E hoje no quadro É Blind que Fala, o 50º vídeo do nosso canal, trazendo perfumaria francesa. Aguardem logo após a vinheta. Olá, eu sou o André e esse é o Minuto Perfumado, nosso espaço perfumaria aqui no YouTube. Me sigam também lá no Instagram, @andremarcos8747. Lá tá rolando a promoção do Dia das Mães e é a última semana para você participar. Então vai lá, corre lá e participe. E hoje, no nosso 50º vídeo, eu trago Perfumaria Francesa, uma casa especializada em águas de colônia, chamada Christine Darvan. Esse aqui, o nome é difícil, lá vai, hein? Fraîche Vervain Citron. É um perfume muito agradável, na verdade, uma água de colônia, bem fresca, bem refrescante, com aquela sensação de bem-estar, aquela água que você torce para chegar em casa do trabalho cansado, tomar aquele banho gostoso e passar, porque ela vai te relaxando ao mesmo tempo que vai te perfumando. É muito agradável, muito. É uma sensação de paz que ela traz, muito boa, muito gostosa. Um cheiro gostoso, uma saída de bergamota, limão, laranja e menta. Uma saída bem refrescante, uma saída bem gostosa, que logo vem aí a nota de verbena e uma nota de jasmim bem discreto, só para dar aquele charme à colônia. E também um fundo almiscarado com um pouquinho de cedro. Perfume muito calmante, muito refrescante, que dá aquela sensação de bem-estar, como eu já falei. Vale muito a pena conhecer. Frasco muito pesado, muito bonito, em 250 ml, tampa de rosquear. Então, para os nostálgicos, é um plus. Aí você vai, passa e está perfumado aí por bastante tempo. Apesar de ser uma água de colônia, eu já vou avisando, tem sim projeção legal. Daquelas que você anda pela casa e vai deixando o cheiro como se fosse um difusor de ambiente. E também tem uma fixação legal, porque você dorme e acorda com ela. Bem verdade que dorme com ela mais evidente e acorda com aquela sensação bem discreta de perfumação na pele, o que é muito agradável e muito aconchegante na hora que você quer descansar. Então essa é a minha indicação de hoje, o Fraîche Vervain Citron. Fraîche Vervain Citron. Esse é o nome da nossa colônia de hoje. Difícil falar, né? Por isso eu vou deixar escrito aí embaixo para facilitar quem quiser comprar. Essa eu adquiri na Época Cosméticos. Eu não ganho nada para fazer o merchan da Época, mas foi onde eu encontrei. Se vocês ficarem curiosos e quiserem adquirir, menos de R$ 70, tá bom? Por 250 ml de colônia. Vale muito a pena. Então tá, gente, esse foi nosso vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. 50º vídeo em apenas 3 meses. Eu fico muito feliz de trazer esse conteúdo para vocês. Espero que vocês gostem do conteúdo. Podem deixar sugestões também para eu poder seguir. E agradeço demais a participação de todos, principalmente dos inscritos. E quem caiu de paraquedas aqui, se quiser se inscrever, meu muito obrigado desde já. Um forte abraço, até o próximo vídeo e cuidem-se. Tchau, tchau.